No princípio, Deus criou os céus e também a terra. Versículo 2. E a terra estava informe e vazia. E as trevas, elas cobriram o abismo. E o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. E Deus disse: faça-se a luz. E a luz foi feita. O Senhor é o meu pastor, e nada me faltará. Em verdes campos Ele me faz repousar. Conduz-me às águas refrescantes. Restaura as forças da minha alma. Por caminhos retos Ele me leva, por amor ao Seu nome. Ainda que eu atravesse pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque Deus está comigo.